Procura mais. Vou dar uma olhada por aqui. Procure por ali. Você tá muito imbecil! Ah, merda! Encontrei ele! Fale-se! Achou alguma coisa? Você tá aí? Filho da puta!
Procure lá embaixo. Onde é que você está? Mas que droga!
Tá, pode descer. Como eu fui? Que tal algo mais do seu tamanho? É só pra emergência, hein? Tá bem. Agora ela tá travada. Você sabe de travar? Sei. Bom, você tem que respeitá-la. Isso não é... Joel, vou tomar cuidado. Ok. Faz sua parte, Alice. Tô fazendo. A corrente tá presa. Espera. Tô fazendo. Pronto. Boa ideia. Me ajuda a abrir isso. Isso. Consegui. Ugh.
vamos. Se abaixa, se abaixa. Dias cheios, não é? Tanto faz, cara. Vamos para a ponte. Pelo menos eles mataram esse casal. Quero que haja um exército nesse caminhão. Como é que eles acabaram com toda a equipe lá? Vamos procurar mais.
acabei de falar com a equipe do Leste. Eles não viram nada. Tem que aparecer em algum lugar. Esse será o nosso dia de sorte. Joe, tem um cara no segundo andar, bem ali. É, tô vendo ele. Quieto. Viu isso? Thank you.
Onde tá esse cara? O que foi isso? Nossa, Joel! Nossa, cara. Preservar e sobreviver. Quê? Ah, tá. Essa coisa de gibi. Nossa, acho que foi assim que tudo terminou nessa zona. Com toda batalha tem um perdedor. E se eles tiverem família? Todo mundo tem família. É melhor não pensar nisso. Como é possível? Quase lá. Vamos passar pelo beco. E essa merda de caminhão? Tá, é só abaixar a cabeça. Lá
sabe qual que é. Você é daquele instalador que mandou passar? Vou pensar. Nossa! Eu faço um pouco pra você se parar de falar disso. Quero que seja bom como você diz. É bacon? Claro que é bacon. O que foi isso? Vem dali! Armado. Thank you.
Agora ferrou, filho da puta! Estamos bem. Eles não nos veem. Deixa ele em paz. Calma, filho. Muita calma. Tudo bem. Eles não são bandidos. Abaixa a arma. Cara, você bate com força. Bom, eu tava tentando te matar. É, achei que você também era um deles. Então eu te vi. Se não percebeu, não aceitam crianças aqui. Sobrevivência do mais forte. Tá sangrando. Ah, não é nada. Sou o Henry. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joel. Ellie. Tem quantos com você? Estão todos mortos. E não sabemos isso. Tinha um monte deles. Alguém teve a brilhante ideia de entrar na cidade e procurar suprimentos. Aqueles idiotas estavam de tocaia. Nos dispersaram. O que importa agora é sair dessa merda. Podemos nos ajudar. Ellie. Segurança em números e tal. Ela tá certa. Podíamos nos ajudar. Temos um esconderijo perto daqui. Seria mais seguro conversar lá. Tá, nos leve. Sigam-me. Desculpe pela arma. Tudo bem. Provavelmente eu faria a mesma coisa. De onde você é? Lá de Hartford. Sério? Dizem que lá acontece muitas coisas diferentes. É, os militares abandonaram a zona. Por isso fugimos. Provavelmente deve estar como esse agora. Temos que tomar cuidado. Estamos perto de uma das áreas de atenção deles. É só você e a sua filha? Não somos parentes. Somos tipo... Prometi a uma pessoa que cuidaria dela. Não
entendo isso. Peraí, peraí. Todo mundo quieto. Afastem-se das janelas. Eles já foram. Cara, essa merda de caminhão está nos perseguindo desde que chegamos nessa maldita... Sam, o que está fazendo? Nada. Joga isso fora. Minha mochila está praticamente vazia. Qual é a regra sobre pegar coisas? Está muito leve. A regra? Qual é? Só pegamos o que precisamos. Isso mesmo. Agora vamos. Esse lugar é muito longe? Estamos perto. Bem perto. Merda. O que você achou? Ellie. Nada. Tome cuidado. Parece que alguém esteve aqui, mas já saiu faz tempo. Sam. E onde estão os outros? Com ela. Eles queriam dar mais uma olhada, para garantir que não passe nada. Tá, fica de olho ali. Eu vou dar uma olhada nessa área. Onde você está, desgraçado? Cubra-me, vou avançar. Filho da puta! Conseguimos. Nada mal, coroa. Vamos. Subam no caminhão. Viu isso? Quê? Que foi isso? Pega o carro! Você tá morto, imbecil! Yeah.
pela porta. Tem certeza que é seguro tão perto deles? Sou muito quente, Charlie. Onde conseguiu isso? Eu matei um deles. Agora ele não vai sentir falta dela. Entrem todos. É aqui atrás. Então, quantos anos você tem? Eu? 14. Quantos anos você tem? Ah, a mesma idade. Ah, então você tem 14? Quase. Tá bom. Eu tenho. Chegamos. Bem-vindo ao meu escritório. Há quanto tempo estão escondidos aqui? Alguns dias. Mas achamos um pouco de comida. Toma. Mirtilo. Achei um estoque deles. Quer um pouco? Não. Ei, cara, relaxa. A gente tá seguro. E por que não foram embora? Esperando a oportunidade certa. E? Toma. Dá uma olhada nisso. Olha esses filhos da puta. Todos os dias se reúnem lá embaixo, protegendo aquela ponte. De noite, só sobra um bando de esqueletos. Depois do pôr do sol, é a nossa chance. Sem a maioria deles, passamos sem que nos vejam. Pode ser. Ah, vai dar certo. Com certeza vai. Nossa. Tá pronta. Peraí. Ai. Já faz um tempo que aquele garoto deu um sorriso. Ela nem parece incomodada com tudo isso. É horrível. Tá pronta. Aonde estavam indo? Ouvi falar que os vagalumes têm uma base no oeste. Vamos nos alistar com eles. É. É engraçado? É que parece que tem muita gente apostando tudo nos vagalumes ultimamente. É, talvez tenha um motivo pra isso. Então não sabem onde eles estão e vão arrastar ele pelo país pra encontrá-los? Ah, quer saber? Quem sabe eu me preocupo com meu irmão e você com a sua garota. Calma. Também procuramos os vagalumes. Chegamos. Tem uma estação de rádio militar abandonada saindo da cidade. Os sobreviventes do nosso grupo têm que nos encontrar lá, amanhã. Se você e a garota quiserem vir, vai ser essa noite. Acho melhor descansarmos. Ele disse que é hora de ir. Agora vamos andar rápido, tá bom? Não importa o que aconteça, gruda em mim. Que nem cola. Que nem cola. Que nem cola. Beleza? Beleza. Certo. Todos prontos? É. Ok. Bom, não se afastem, tá? Já fez isso antes? Aham. Reconfortante. Relaxa, velho. Espero que você saiba o caminho.